cromatize, pigmente como a água. Nada de novo sob o sol. Já não temos nenhuma alegria que já não tenha sido catalogada. Não se agarre aos galhos quando o vento chegar. Nós mantemos em segredo a morte para tornar a vida possível. Temos chamado de frágil a nossa melhor qualidade. É difícil e impossível ser uma coisa só. A verdade essencialmente depende da existência dos outros, e o caminho é apenas uma questão de perspectiva.